Seja bem-vindo a mais um vídeo, seja bem-vindo a mais um teste de raquete de tênis. É galera, Ribas TV tá cada semana treinando com uma raquete nova, em busca da raquete perfeita e fazendo todos os testes e passando feedback para vocês que curte, para vocês que acompanham, para vocês que fazem de tudo para esse canal acontecer, que é o canal Ribas TV. Hoje, acabei de treinar, então já faço a introdução e já faço as considerações. Estou com uma raquetinha nova, emprestada pela Baialuna. Obrigado, então vocês podem entrar no Instagram dos caras, Baialuna. Eles emprestam as raquetes para mim, para eu poder definir a melhor raquete para o meu jogo e passar considerações e gerar conteúdo para vocês que estão nos assistindo. Então, hoje, mais uma vez, peguei uma raquete profissional, que é uma Red modelo Gravity Pro. É uma raquete de uns 295 gramas, sem corda, 310 talvez com corda. A raquete ela é de bastante controle, então eu me senti bem à vontade de estar sacando, de estar batendo um pouco mais forte com ela, tá? Então é uma consideração positiva, é uma raquete bem bacana para mim. Tá? Talvez no próximo vídeo eu vou gravar e testar uma outra marca, que é a Ionex, tá? Mas a princípio hoje as considerações iniciais e finais é sobre essa raquete da Red Gravity. Beleza galera? Vou mostrar a raquete para vocês e vou fazer a consideração final. Beleza galera? Se inscreva no canal, deixa o like, vai no meu Instagram, Ribas TV, e vambora testar a raquete. Bom, rapaziada, a raquete tá aqui, top de linha. A raquete, mano, uma das que eu mais gostei. É uma Gravity, tá? Praticamente dois jogadores profissionais jogam com essa raquete. Vou colocar aí o nome dos dois, que são russo lá. Então, tá aí pra vocês o nome dos dois jogadores que jogam no circuito profissional. Então, é uma raquete muito boa. Eu me senti muito confortável com ela em bater. O saque para mim foi a melhor raquete que eu consegui ter, um melhor potência de saque. Enfim, realmente eu recomendo a raquete, tá? Eu estou em busca da raquete perfeita, então bati fiz um treino completo, bati bola para vocês. Então, primeiramente, nós vamos fazer três agradecimentos aqui nesse vídeo. Primeiro, a Baialuna, que empresta essa raquete para a gente poder gerar esses conteúdos, poder treinar e identificar a raquete perfeita para vocês. Beleza, galera? Então, também tive praticamente aí ajuda aqui, ó. Petra Fitness mandou o boné para nós. Se vocês perceberem, eu tenho cabelo comprido, então eu sempre tenho que praticar esporte com uma fita, ou prendo o cabelo, ou usando o boné para trás, se tiver sol para frente. Então, põe aí no Instagram, Petra Fitness. E aonde eu pratico tênis, que é aqui na live, também pode entrar no Instagram Andrés aí e curtir e acompanhar o nosso dia a dia. Beleza, galera? Então, é uma raquete aprovada. Não sei se é uma raquete que está no radar, compraria ela, mas eu vou testar ainda mais raquetes até para poder gerar conteúdo e passar informações para vocês que acompanham nosso canal. Beleza, galera? Então, tá aí mais um resultado, uma raquete top, provavelmente a melhor que eu já testei aqui no nosso canal. Beleza? Ribas TV, mostra o que você quer ver e hoje testei a raquetinha Gravity Pro da Red. Obrigado, fui!